Está de olho. Entendeu? Não tem recurso para saúde. Tem recurso para saúde? Não tem. Tem alguma iniciativa, a não ser colocar o pessoal lá tomando sol e chuva na beira da estrada? Sem preparo lá? Avisando pro pessoal que tem que usar máscara? A única coisa que eles estão fazendo isso aí. Agora, você vê dentro do hospital alguma providência está sendo feita? Em virtude de se prevenir para a pandemia? A gente não vê isso. Mas, vereador, antes do projeto chegar na Câmara, ele visitou os lugares aí, visitou as avenidas, dizendo que estava colocando dinheiro. Só dependia dos vereadores aprovar. Aí nós aprovamos o projeto aqui de tarde, ele bota um decreto dizendo que não vai fazer nada por causa da pandemia. É armando para cima dos vereadores. Quantas obras, vereador, que está parado aí, com placa, com mais de 90 dias, mais de 120 dias, a iluminação pública, os postos de saúde lá sem nenhum trato, sem nem cuidado naquelas obras lá. É dinheiro público que está sendo jogado lá. Tem um ponto mais preocupante ainda, presidente, com relação a isso, que após o decreto, não sei se vocês receberam algum servidor reclamando, né, da retirada das gratificações e dos auxílios. Alguns vieram nos procurar, inclusive o pessoal da educação disse, olha, agora que a família está tudo dentro de casa, gastando mais, né, porque tem todo mundo dentro de casa, e aí vai lá e corta o auxílio, o salário, a família. Alimentação. Cento e poucos reais, mas já ajuda. Então a gente vê aqui algumas coisas, tudo o contrário. Inclusive esse comitê que foi criado, tem pessoas, pelo que nós entendemos, não sei se é verdade, que eu vou até pedir, e gostaria que a Câmara fizesse isso pela pessoa do presidente, pegasse a assinatura de todo mundo, exigindo do prefeito o nome dos componentes do comitê de emergência. É falta de caráter, não é falta de responsabilidade com o povo, é falta de humanidade, de respeito com o ser humano. Você colocar as pessoas sem preparo nenhum, que não tem conhecimento nenhum da área de saúde, e ficar fazendo essa abordagem lá. Agora, é um ato covarde, um prefeito desse tirar o pouco que o funcionário público recebe, dizendo que nós estamos colocando nós lá, aí sim que nós vamos levar pau. Isso que é um ato criminoso. É um ato covarde criminoso de um prefeito que diz que é humilde, que é trabalhador, que veio do povo, mas não parece. Depois que sentou naquela cadeira ali, ele esqueceu do povo. Acho que questão da licitação ali, eu acho que dentro da legalidade eu acho que podia acelerar, porque é a UTI. Diante da situação que nós está aí, eu acho que tinha que acelerar isso, que nós precisamos dessa UTI. Então, acho que a epidemia não vai trazer problema para esse processo, não. Não. Senhor presidente, o deputado Maior veio conversando com o secretário, não deu nem atenção, ele falou que tinha de 800 a 1 milhão de reais do governo do Estado, no caso do decreto lá de calamidade pública, colocando à disposição da saúde. O que ele tinha de prioridade que precisava de comprar de emergencial para atender a saúde? E o Rondão adquiriu essa ambulância. E a nossa, que está desde dezembro. Quando eu falo que não tem organização nessa questão, nessa pandemia, não tem uma programação, é isso aí. Você devia ter tomado todas as frentes. Quando iniciou esse projeto, devia ter tomado todas as frentes, antecipadas, essas cotações, foi de alguma coisa, mas licitado já essa ambulância para ela estar aqui. Em caso de emergência, nós temos que deslocar para algum paciente. Ter sido prioridade. É prioridade, é na área da saúde, mas é a má vontade.